tá aí o cara que. Fudeu, tem cara pra caralho. Tem mais cara aí, três. Corre, time. Ah? Não, eu só vi esse. Já foi de log. Caralho, eu tô muito lesado. Faz muito tempo que eu não jogo isso aqui. Finalizou? Tem cara, tem mais um atrás lá. Atrás da árvore. Ah, mano, tô todo pesado aqui. Tá todo fodido. Ah. Jogou muito. Tem mais um chegando aí. Ok. Boa. Foi direto? Deu, não, só caiu. Preciso do kit. Os caras devem estar empainando aqui, saíram correndo lá. Quem te vê que é cara. Tem kit tu? Cadê o loot do caramba? Tem não. Tu pegou esse aqui da frente primeiro que derrubou? Pô, o cara daí. Pode ser, cheio 6x aqui. Quer uma 3? Mano, aquele primeiro cara, o cara que te derrubou, qual árvore que ele tava? Eu peguei ele, tava nessa árvore aí onde tu tá. Aqui ó, marquei. Mano, não tem loot não. Não, porque. Não sei. Foi o cara que me derrubou, foi o que eu matei. Tá ligado? Não, o que te derrubou. É. Eu matei ele direto, ele caiu direto. Será que aí não matou o boot? Apareceu esse outro que você matou. Tem mais um cara aqui na minha volta. Tô escutando, só que eu tô sem vida. Tá aqui no muro. Granada. Eu tô sem kit. Vem pra cá, vem pra cá. Pega a bandagem aqui. Ele tá daquele lado lá. Tem bala aí. Verde. Bala de que tu quer? Verde. Bala verde? Tem o CT, pessoal. Verde. Ai, eu nem carreguei a sniper. Ou o cara deu uma foto. Ah, tem outro aqui. Noquei um lá dentro. Tá aqui comigo, mano. Eu tô sem vida. É bot. Dei uma do bot. Aqui. Terminou tudo. Aqui, Rafado. Vai finalizar. Tá em mim, tá em mim. Ah, tu tá sem bala? Putz. Se mata e vamos outra. Bora. Deixa eu ver se eu pego esse bot aqui pra pegar a bala. Tem uma outra de. Cadê o bot? Rodou. Tem o que eu derrubei lá dentro também, lá no.
Vou até marcar ali, vamos ver se tu. Vai ver, ele salvou já. Ali na minha marcação. O bot não contou kill pra mim, não. Sem vida, se eu tivesse com vida, eu tinha pego esses caras aí. Não era nem tiro no caminhão. Você atira na frente do caminhão? Eu tô ligado, que não era em mim, não. Ah. Ah, tinha dois compensadores lá no loot. Sniper 6x. É. Puxou tu aí. Acho que eu dei capa nele, tirou o cara. Tô com 9 balas de novo. Mano, os caras tá em time. E tão com Não medo. quer rushar num cara que tá com a vida igual eu, com 9 balas de pistola, mano. Exatamente. Mesmo eles não sabendo que tu tá com a vida assim, tu tá tirando de pistola e é 2 contra 1, né? Convenhamos. Vou dar um na boca dele. Vão abrir cada um para um lado agora. Ó, ganhei uma assistência. Agora o teu boot morreu. E o outro do lado dele não deu nem a cara até agora. Mano, o cara não tá com medo, não, né? Puta que pariu, eu tô com 6 balas, mano. Mano, eu tô achando que o outro deve estar de sacanagem atrás de ti já. Ah, não, não escutei. Então o outro é muito noob. O outro eu derrubei com um capa só também. Que foda. Olha esses caras jogando. Né? Mano, só tem 6 balas, mais nada. Não tem granada, não tem vantagem, não tem nada. Nada. Os caras correu. Ó, tô escutando aqui. Tá rushando agora. Botou cueca. Ai, mais um derrubado. Não, deixa eu ver quem era. Ah, pensei que era um amigo meu.
Discover interaction and consideration for your page. Take action now. Ok. Morre 308-6546-51. Brasil é 55. Se eu tivesse mais 30. Vou botar pra seguir aqui rapidão. Olha o cara lá, passando. Lá no morro. Passou lá. Ele atirou. Eu vi ele. Só tava sem mira. O cara tá dando queda de FPS, brusca. Tem capa nele. Noquei. Tá ali marcado. Se quiser flanquear lá, eu já flanqueei alguém aí. Cadê o outro? Não foi ninguém salvar ele?
comigo não. Eu acho que tem cara embaixo de mim, não tenho certeza se é. Ah, meu que contou. Eu não sei de qual direção que tá vindo, velho. Tem cara, tem tiro aqui na esquerda, mano. Não, da esquerda, porra, tá pertinho, mas eu não vejo ninguém. É porque ele tá atrás das ferragens aqui. Não vejo nem flash de arma, nada. Provavelmente vocês não têm visão dele. É, porque eu tô olhando tudo aqui, velho. Esse palio tá até em cima. O tiro é... vindo de cima, não. Tô sem arma, pra rush. Quer pegar ele? Ali na, atrás da pedra no N. Comigo tem um. Aqui! Não te desgraçar. Tem mais um subindo. Onde que ele tá? Eu tenho 25 balas. 3 sabe aí, mano. Veio da direção do 3. Pô, não tem nem arma, só tô de mim. Vixe, mano. Ah, eu tranquei aqui. Tô tirando nele, vou fugir aqui. Não tem jeito pra mim, tô sem bala. Fica tranquilo, aqui nesse loot aí tem. Peguei. Bom, ele tá aqui em cima de mim, no 50 aqui na casa. Vixe, mano. Tomei spray, não sei de onde. Eu acho que eu tô cover aqui, ó. 4. Sobrou só eu e tu. Ai, foi mal. Vamos fechar mais aqui então. Vida onde levei. Vou chamar aquele parceiro lá ou não? Acho pode que chamar. Acho que era o Thales. E tanto faz, eu tô sem jogar faz tempo. O pessoal que eu jogava nas antigas nem tão jogando mais. Não veio, já era, perdeu. Mas é isso. A visualização tava no alto também.
Ô, vou passar a call primeira do dia. Primeira call do dia. Vai ser win, hein? Vai por mim, Xande. E aí, André? Beleza? Ó, mas eu vou botar pra seguir tu que eu tô. Mas tu cai lá. Tô me servindo um cafezão aqui. Ganhei uma cafeteira, bro. Nem levanto mais pra me servir café. Fica do ladinho do PC. Fica minha mulher. Tive um sonho, sonhava que você beijava minha boca, era tão minha. Cara, pra gente tomar no cu. Ah, beleza. Diria que eu tinha me matado. Cara comigo. Ah. Mas mandei um de love. 12 é muito lenta. Os dois caras. Ah, eu vou ter fome. Nossa, aí é muito lento. A punheteira. Na esquerda de vocês tem. Aqui em cima. Tá em cima? Entra aqui comigo, vai, vai, vai. Tá em cima, quatro, em cima. Ele puxou granada, não puxou? Pegaram o carro, parece. Oi, amor. Tá, a Isa já dormiu? Tô jogando.
mas eu vou encerrar, tá travando demais. Tá. Beijo. Daqui de dentro você matou? Tchau, te amo. Ô meu, o 4 foi muito ratão ali agora, meu.